Deus garante a paz. You try, usually he teaches to stabilize the position first, and then you try to go to submission. Braço aqui, corpo que vem, e braço aqui de cima. Vamos levantar, e pressiona aqui. Palma da mão, vou pegar aqui, embaixo da bola. Ok? Vamos ver o lapel. Aqui, ó. Ok? Cruzou, veio. Aqui, aqui. Fechou, fechou, coloca aqui. Vamos lá. Face and that one. So if he's blocking, just brush the face with your foot. Cross.